hoje a gente vai descobrir elementos químicos escondidos nos componentes do lixo eletrônico. E mais, a gente ainda vai entender por que eles estão aqui e por que não é uma boa ideia deixar esse lixo todo dando sopa na natureza. E quem tá com a gente no vídeo de hoje, que estreia na semana do meio ambiente, é a Samsung, que tá sempre buscando novas soluções pro problema do lixo eletrônico. Inclusive, eles têm um programa que se chama Samsung Recicla e eles oferecem descarte gratuito e ecologicamente correto para produtos eletroeletrônicos e eletrodomésticos de qualquer marca. É muito legal. Mas antes de tudo, o que quer dizer exatamente lixo eletrônico? É aquela lixeira que a gente tem dentro do computador que joga os arquivos? Não, né? É todo aparelho que precisa de energia elétrica para funcionar, televisão, por exemplo, ou funciona com baterias, tipo um notebook. Esse aqui, inclusive, já não tem mais a bateria. E se a gente está dizendo que é lixo eletrônico, é porque esse material já chegou no final da vida útil e precisa ser descartado de algum jeito. Exemplo é o que não falta. Pode ser um celular, um notebook, bateria, máquina de lavar, geladeira. Praticamente tudo que você está vendo aqui desse acervo do Manual do Mundo que já virou lixo eletrônico. E a Samsung recicla todos esses, até os de grande porte, que às vezes estão até atrapalhando espaço aí na sua casa. E mais do que isso, né? Eles podem prejudicar o meio ambiente se eles não forem descartados do jeito certo. Muitos eletrônicos têm metais pesados. Chumbo, mercúrio, cádmio. E esses metais podem fazer muito mal para a natureza e para o ser humano também se eles contaminarem o solo ou alguma fonte de água. Por isso a importância de dar o destino correto para esses resíduos. Uma coisa legal do Samsung Recicla é que tem um programa Ecotroca e nele você faz o descarte correto de um produto antigo e ganha um desconto no aparelho novo Samsung. Mas vamos botar a mão na massa, quer dizer, a mão na placa e começar a achar os elementos químicos que estão escondidos aqui e montar a nossa tabela periódica. Vocês estão ligados que os elementos químicos, eles são os ingredientes básicos para formar tudo que a gente conhece no universo. E a tabela periódica nada mais é do que um jeito de a gente organizar de uma forma inteligente esses elementos químicos. Por exemplo, a primeira coluna, a primeira família aqui da tabela periódica, ela tem metais que reagem muito com a água. Então vamos lá, a única regra que eu quero estabelecer aqui é a seguinte: eu quero que o elemento químico que eu encontrar nessas peças seja importante para a peça. Por exemplo, não vale eu pegar esse telefone e falar que tem nitrogênio dentro dele só porque no ar tem nitrogênio. Isso é roubar no jogo. Olha só, a tabela periódica tem 118 elementos. Vários são radioativos, instáveis, a gente não tem como a gente achar aqui. Mas fala aí, quantos elementos químicos você acha que eu vou encontrar? Coloca nos comentários, vamos ver se acerta no final. Talvez muita gente que está assistindo esteja lembrando que tem um canal chamado Química Integral que está fazendo uma tabela periódica com os elementos reais. Está purificando cada elemento e conseguindo separar o mais puro possível colocando em cubinhos de acrílico. Mas a nossa ideia aqui é diferente, é tentar entender onde esses elementos químicos estão sendo usados no nosso dia a dia. De qualquer jeito, eu acho que a gente devia ajudar a fazer um bloquinho da tabela periódica lá do Química Integral, hein? Vou começar com o elemento químico mais óbvio de todos, que é o cobre. Esse metal é muito comum da gente ver por aí, porque ele conduz muito bem a eletricidade, então tem muitos fios feitos de cobre. Então vou aproveitar para tirar esses indutores da placa-mãe que usam cobre e colar nessa plaquinha que a gente fez com o nome do elemento químico, que depois vai colado na nossa tabela periódica, nesse álbum de figurinhas de elementos químicos. Eu acho que valia um joinha só pelo carinho que a gente teve para fazer essa figurinha queimada no laser, porque deu um trabalho imenso fazer de um monte de elementos químicos, vocês nem imaginam. Vamos abrir esse PCzão velho aqui, que eu acho que tem muita coisa legal. Vamos para outro elemento químico muito comum no nosso dia a dia, que é o alumínio. Ele é um metal leve, resistente, conduz bem eletricidade, mas ele está aqui porque também conduz muito bem o calor. Então ele é muito usado nos dissipadores, são essas pecinhas que servem para tirar o calor da placa. O problema é que o dissipador é um pouco maior do que a nossa figurinha aqui, tá meio difícil de cortar. Como eu tive que tirar um monte de parafuso aqui, vamos para o elemento químico deles, que é o ferro. O parafuso mesmo é de aço, mas o principal ingrediente do aço é o ferro, que é um metal muito resistente, barato, fácil de encontrar, fácil de trabalhar. Por isso a gente vai encontrar na mecânica, na construção civil e um monte aqui nesses eletrônicos. Esse celular que tá dando sopa aqui em cima da mesa, eu acho que eu encontro fácil um outro elemento químico nele. O que eu tenho certeza que tem aqui dentro é lítio.
É um metal muito importante hoje, porque é com ele que a gente faz grande parte das baterias recarregáveis. Não só de celular, mas até de carro elétrico. O problema é que essas que eu tô encontrando aqui são bem maiores que a nossa figurinha. Mas, Iberen, é só você cortar essa bateria que nem você fez com alumínio, né? Tá com preguiça. Então, acho que tá na hora da gente ter uma conversinha aqui nesse vídeo. A gente vai desmontar várias coisas aqui e muitas delas são bem perigosas. Bateria de lítio, por exemplo, a gente não pode furar nem cortar porque ela pode explodir. Então a gente acha legal desmontar para poder aproveitar as peças e tudo mais, mas você tem que saber o que você tá desmontando. Tem vários vídeos no Manual do Mundo que mostram a gente desmontando computador, por exemplo, e aí seguindo esses passos você consegue saber, mas já fica o aviso, saiba antes o que você tá desmontando, fechou? Se não souber, é melhor mandar direto para reciclagem, né? Eu acho que aqui vai ter uma bateria pequenininha, hein? Ah, tá aqui! Uma coisa que eu tinha esquecido é que essas baterias do tipo moeda, elas também têm lítio. Então eu vou botar as duas aqui, vai ficar legal. Aliás, falando em bateria, descobri mais um elemento químico aqui na bateria desse telefone. É uma bateria recarregável que tem níquel. Esse também é um metal super importante que vai não só na bateria, mas também para revestir peças e em várias ligas metálicas, ou seja, misturado com outros metais. Deixa eu ver se eu acho uma coisa aqui. É ouro. Aqui esse metal é usado para revestir os terminais, as conexões do processador, porque ele conduz muito bem a eletricidade e não oxida. Agora, se você está achando que dá para ficar rico derretendo esses terminaizinhos, não dá. Você precisaria de toneladas de placas para conseguir gramas de ouro e tirar o ouro dali é bem difícil. A gente mesmo nunca fez o Manual do Mundo. Já achei mais um aqui. É o silício, que é usado para fazer chips. Inclusive, é por isso que a gente ouve falar tanto no Vale do Silício. É um dos elementos químicos mais abundantes do planeta Terra. Também serve para fazer vidro. Dentro desse HD tem uma peça preciosa que a gente adora no Manual do Mundo, que é um super imã, um imã de neodímio, que também é um elemento químico, e ele fica lá embaixo na série dos lantanídeos. No HD tem mais um elemento químico bem importante. Ele é um cobalto, que é um dos poucos metais que também pode ser atraído por um ímã, ao lado do ferro e do níquel. Ele é importante aqui no HD porque as informações são guardadas magneticamente. Eu tô louco pra abrir essa televisão. Televisão é uma coisa que a gente tem que avisar aqui, que também não é pra desmontar em casa, porque você pode tomar um choque muito perigoso. Tem que descarregar a televisão de um jeito especial e tal, é melhor você não mexer, fechou? No transformador da televisão, que é onde gera alta tensão, a gente encontra uma pecinha de ferrite. E sabe o que é ferrite? Óxido de ferro. A gente já tem ferro, mas a gente ainda não tem oxigênio, que é a parte do óxido. A solda usada para prender os componentes eletrônicos na placa é feita de uma liga de chumbo com estanho. E é isso que a gente quer. O estanho também é usado junto com o cobre para formar o bronze. Duas coisas que eu acho que eu consigo aqui. O enxofre é um elemento super importante para borracha. Ele que vai dar a dureza, elasticidade na borracha. O vidro é feito principalmente de silício, mas ele também tem cálcio e sódio, que é o que a gente quer aqui agora. Dá para comprovar que existem esses dois elementos, porque quando a gente coloca o maçarico, sai essa chama amarela, alaranjada, que é bem característica do cálcio e do sódio. E olha só o que eu achei aqui. O cromo. Ele tá no aço inox, que é o material dessa peça, e ele é o principal responsável por não deixar o aço oxidar. Vou desmontar essa micro retífica que já deu muita alegria pra gente, mas foi declarada morta um tempo atrás. Olha só isso aqui, é um elemento químico praticamente puro. Carbono? Ele tá aqui no formato de grafite, e a função dele em vários motores é levar a energia até o motor, mas com o motor girando. Então ele fica em contato com o rotor, que é essa peça aqui, passando a energia. A gente poderia também representar o carbono facinho usando plástico, porque a maior parte dos plásticos vai ter principalmente carbono e hidrogênio. Aliás, muita gente não sabe que o plástico, pensando em volume, é uma das coisas que mais se recicla nos equipamentos eletrônicos. Por mais que ele sirva para fazer a capa, as carcaças, a estrutura e não a parte mais vital dos eletrônicos, acaba sendo o material que geralmente é mais usado na hora da produção. E além de tudo isso, a reciclagem dele não é tão complicada quanto outros materiais tipo lítio das baterias. Um outro metal que é muito comum nas baterias é o chumbo. Não é nem um pouco recomendado que você desmonte baterias, mas a gente tem uma aqui que foi usada no vídeo do que tem dentro da bateria, que o fabricante forneceu pra gente. Então a gente consegue tirar um pouco de chumbo sem correr nenhum risco. Cloro vai ser inusitado. Ele é um dos ingredientes do PVC, que é um plástico muito usado não só para fazer os canos que levam a água da sua casa, mas também a capa dos fios de cobre, como esses que eu tô mexendo aqui. Nessa câmera eu vou encontrar xenônio. Ele é o gás nobre que faz acender a lâmpada do flash da máquina fotográfica.
Um metal muito importante que estava faltando aqui é o zinco. Ele é usado aqui para fazer uma cobertura no aço e não deixar enferrujar. O galho é um ingrediente super importante de alguns tipos de LED. Ele fica exatamente no lugar onde emite a luz. Se você assiste Manual do Mundo faz tempo, você lembra de uma vez em que eu derreti uma colher de galho, porque esse metal pode ser líquido a temperatura ambiente se o ambiente estiver quentinho. Vamos acelerar isso aqui, senão eu vou ficar até 2025 preenchendo essa tabela. O tungstênio é o metal que forma o filamento das lâmpadas incandescentes. Essa lâmpada já não é mais muito comum, mas tem dentro da máquina de costura, por exemplo, que é um lixo eletrônico. A prata é super importante para fotografia e ela é um dos ingredientes do filme fotográfico. O arsênio trabalha junto com o galho dentro do LED infravermelho que a gente usa no controle remoto. Inclusive, é um tipo de luz que a gente não consegue enxergar, mas a televisão percebe. Dentro do controle remoto, você também pode encontrar o potássio. Ele fica dentro das pilhas alcalinas na forma de hidróxido de potássio, que é uma substância alcalina. Outro elemento químico das pilhas, tanto as alcalinas quanto as comuns, que é essa que eu estou usando aqui, é o manganês. O fósforo é fundamental para alguns componentes da eletrônica, como os diodos e os transistores, como esse que eu estou colocando aqui. O neônio é um gás nobre super usado em luzes coloridas. Aqui a gente encontrou na luzinha do ferro de passar roupa. O índio, junto com o estanho, é usado para criar uma camada que consegue conduzir eletricidade em cima do vidro para as telas touch dos celulares. O flúor a gente pode encontrar no teflon, que é aquela camada antiaderente que tem na panela, mas também tem no ferro de passar que eu tinha aqui em cima, que não é nada fácil de cortar. O hidrogênio tem junto com o carbono em praticamente qualquer derivado do petróleo. A nossa escolha aqui então é óbvia, vai ser o plástico. O mercúrio tem dentro das lâmpadas fluorescentes. Eu vou desmontar esse notebook porque ele é antigo e se usava esse tipo de lâmpada atrás da tela. A gente nunca deve quebrar uma lâmpada fluorescente para o mercúrio não sair. No caso, vocês podem perceber que eu sou um elefante na lojinha de cristais e já quebrei quando estava desmontando, então eu vou usar esse pedacinho aqui. Olha o cristal líquido, que lindo, contra a luz. Pena que não tem nenhum elemento químico que a gente já não tenha encontrado. O nitrogênio a gente vai achar dentro da pasta térmica, porque ela pode ter nitreto de boro, nitreto de alumínio, e a pasta térmica serve para ligar os chips que esquentam muito no dissipador de alumínio que a gente já colocou aqui. O elemento boro a gente encontra no diodo, que é aquele componente eletrônico que só deixa a eletricidade fluir em uma direção. Mas também existem diodos que usam germânio, então a gente tem mais um elemento químico para a coleção. Aqui embaixo eu também achei um filamento que tem tório. Ele fica lá embaixo na tabela periódica, na série dos actinídeos. O berílio a gente acha dentro da peça que gera a radiação do micro-ondas. O problema é que se ele quebrar pode soltar um pó tóxico, por isso eu estou usando máscara e já não recomendo que você faça isso em casa. Também tinha dois ímãs muito legais de onde eu poderia tirar o bário, mas eu quero guardar esses ímãs, então eu vou tirar de dentro de um alto-falante que estava na televisão. Titânio eu poderia tirar daquela espada que a gente fez, mas peça de avião não é exatamente lixo eletrônico. Então a gente vai tirar do plástico branco, porque o dióxido de titânio é um dos corantes brancos mais usados no mundo. O estrôncio é um elemento comum dentro do LED verde, que aliás eu também achei nessa cafeteira. O tântalo é usado nos capacitores, que são aqueles componentes eletrônicos que guardam energia por um tempo. E o cálcio é usado na fabricação do papel. Pode parecer estranho, mas está cheio de etiqueta de papel aqui. Gente do céu, eu acho que eu esgotei. É muito provável que quem manje muito de eletrônica que está assistindo vai descobrir algum elemento químico que eu não tenha pensado aqui. Mas esse foi o mais longe que a gente conseguiu chegar. Deixa eu contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 41 elementos químicos nesse lixo eletrônico que a gente separou. Ficou bonito pra caramba, vamos combinar. Vale aquele joinha ou não vale? Eu vou falar a verdade pra vocês, se a gente não tivesse desmontado, feito toda essa pesquisa, eu nunca ia imaginar que no lixo eletrônico tinha tanto elemento químico assim. A Semana do Meio Ambiente é uma oportunidade que a gente tem de repensar algumas das nossas atitudes. E hoje a gente está falando especificamente do lixo eletrônico. Só que essa era uma chave que deveria virar na nossa cabeça para qualquer tipo de resíduo. Porque assim como no lixo eletrônico, boa parte das coisas que a gente descarta ou pode ser reciclada ou reutilizada de algum jeito. Fora os problemas que descartar de qualquer jeito podem gerar para a natureza e para a nossa saúde. Por isso, se você quiser saber mais sobre a ecotroca e como a Samsung pode te ajudar a dar o descarte adequado para o lixo eletrônico, dá uma olhadinha no site Samsung Recicla, porque lá tem as informações sobre essa coleta. E eu acho que esse vídeo merecia uma continuação, hein?
talvez não só no lixo eletrônico, mas em todo o lixo, daria para achar pelo menos mais uns 40 elementos aqui. O que vocês acham? Vocês podiam me ajudar aí nos comentários onde é que eu consigo achar os elementos que estão faltando, hein? Tem um elemento químico que eu sei que todo mundo vai fazer brincadeira nos comentários, que é urânio. E sim, a gente tem urânio aqui no Manual do Mundo, porque uma vez eu comprei um prato na internet que é feito de um vidro que vai urânio. E a gente inclusive testou com aquele contador de radiação. Acho que vale a pena dar uma olhada se você fez a piadinha com urânio aí nos comentários, hein?